shopping na pandemia. Tá vazio. Vamos ver aqui. Vê nesse poço. A gente veio aqui rapidinho comprar um Whopper, nem vai demorar. Olha como ficou o cinema. Eu nunca vi o cinema no Flamboyant fechado desse jeito. É estranho, né? Cinemark. Aqui a gente via quais os filmes que estavam em cartaz. Não tem nenhum filme em cartaz. É, o shopping pra sábado tá muito vazio, hein? Olha só. Saraiva, vim atrás de um livro. Eu tô procurando um livro para comprar chamado Não Me Faça Pensar. É um livro sobre usabilidade para quem trabalha com criação de interface, site. E que os livros no Brasil é tão caro, hein? Aqui é teatro, história da arte, maquiagem. Os livros de design sumiram. Essa sessão aqui também é legal. Dá uma olhada nos quadrinhos. Olha, The Walking Dead. Olha. Você pode folhear. Pantera Negra, Guerra Secreta, X-Men, Vingadores, tudo capa dura. Olha, Guerra Civil, aí tem Homem-Formiga, Planeta Hulk, mais Pantera Negra, Superman. Acho legal, agora eles estão pegando a literatura brasileira, tipo Dom Casmurro, e fazendo versão quadrinhos. Olha que legal. Tem essa aqui, A Senhora. O Cortiço. Tudo em quadrinhos. Tá vendo? Ativar a garotada para poder ler. Quem diz que quadrinhos não é cultura, hein? Tô no paraíso. Olha o que eu acabei de achar aqui, ó. Wolverine. Demolidor. Superman. É, pelo jeito não tem o livro que eu vim buscar. Vou ali pelo menos comprar o sanduíche então. O meu pedido é esse aqui, ó. Whopper. Agora é só esperar. São 6 opções de máscaras para você escolher do seu jeito. Tubarão, jacaré, coelho, gato, cachorro, urso. Eu gostei do urso, hein? O tubarão tá engraçado, né? Acho que aquele lá é o meu pedido. Na verdade, ele tá pronto já tem uma semana. Olha a alegria do garoto. Vamos para casa. O pacotão saiu.
abraço e um beijo, pessoal. Agora eu vou comer aqui um sanduíche e assistir o Netflix. Valeu!